Tudo isso que eu passei, meu amigo. Continuando ori outro dia aqui. Nossa, velho. As minhas abandonadas. É aqui que os Gumon vivem. Eles construem estruturas milagrosas, banhadas com a luz da árvore do espírito que os plantei protegidos. Ah, não. Esses Gumon foram congelados e não conseguiram escapar. O elemento dos ventos perdeu sua luz e essas ruínas viraram o túmulo deles. Entre restaurar as ruínas abandonadas. Ok. Você me mata. Nem lembro como é que joga. Vamos lembrar. Isso. Os Gumon eram grandes inventores, eles previram um grande futuro que nunca chegou. Veja esse receptáculo de luz, eles usavam para armazenar a luz da árvore do espírito. E aí, mago? Use o receptáculo de luz para ativar e andar sobre pelas estruturas dos Gumon sem sofrer danos. Opa, pera. Beleza. Tá, entendi. E aí, Gumon? Controla essa aqui, velho. Ele não pula normal. Agora pula. Beleza. Tá difícil perder quanto mais. Só vale na frente, para não ter que ficar repetindo isso. E aí, Lucario? Tá, vamos pegar esse aqui, vou salvar aqui na frente, só para não ter que ficar repetindo essa bagaça. Inclusive, eu tenho que pegar minhas habilidades aqui. Restaura duas. Permite que olhe os impulsos de carga para atacar inimigos, respire na água limpa. Reduz pela metade o custo de elo, permite o terceiro pulo no ar, opa! Reduz o dano causado por inimigos. Tem interesse no pulo triplo.
solto isso. Oxe, você vai ficar me seguindo agora? Que isso? Peraí. Aqui eu tô de ponta cabeça. Se eu soltar, teoricamente eu caio pro outro lado. Só que se eu soltar, eu tomo dano naquela parada. Então eu não tenho que soltar. Não aqui, pelo menos. Aqui, ó. Solta aqui. Aí eu caio aqui. Faz um save aqui. Não dá pra dar save. Agora anda aqui. Opa, calma aí, tem um negócio aí pra matar a gente. O timing do pulo foi maravilhoso. Ha! Eu salvo. Com o fragmento agora. Se foi o Golo que desligou a gravidade desse lugar, eu odeio ele. Meio dano de espinha, ele vai se ferrar, né, mano? Eu queria salvar o jogo, é só isso que eu queria na minha vida. Salvar o jogo. Porque eu tenho que cair na outra pedra, aí. Não era pra ter pulado, não era pra ter pulado. Tem que cair na outra pedra, lá, quando eu me jogar, cair nessa aqui, subir e inverter lá em cima pra cair no outro lugar. Calma, ó. Quando eu subir, ele vai me jogar na espinha. Eu só tenho que continuar andando pra frente pra ele me jogar na pedra ali. Acho que é isso. Vamos ver. Tá, e agora? O que eu faço? Se eu soltar a pedra, essa ali vai me matar. Como é que eu vou pegar outra pedra no ar? Não, solta. Solta. Isso, obrigado. Caralho, que difícil. Meu Deus. Obrigado, Ori, por soltar a pedra. E aí, Gabriel? Aqui precisa de quatro aqui. Eu fiz, eu vou morrer de graça. Esse negócio é salvar o jogo. É aí, é só isso. Agora aqui. Solta a pedra. Solta a pedra, velho. Tá indo aonde? Uf, deu pra salvar, velho, não acredito. Ori, eu viciado em pedra, agora tá tudo certo. Eu fiz tudo que eu tinha que fazer aqui. Agora se morrer eu não vou chorar tanto. Que isso? Ah, agora tem outro negócio pra salvar o jogo aqui, da hora. Da pedra aí do viciado.
Que isso? Soltou a bolinha que eu tomou dano, velho? Como é essa? Se eu pular aqui, tá. Agora tem um laser ali. Um, dois, três. Um, dois, três. Cai aqui, bolinha. Perigoso agora aqui. Assim, talvez seja até melhor dar um save aqui antes, que eu acho que vai dar ruim. Agora aqui. Tá ferro. Isso! Nossa! Laser saiu cortando tudo ali, velho. Agora vem pra cá. Que vai. Acho que não pega aqui, né? Beleza. E muita essa parte do jogo. Nem fudendo, por favor, velho. Deixa eu dar outro save aqui pra garantir, porque eu tenho medo que possa acontecer minha pessoa. Beleza. É. Beleza. Me mata, é melhor. Me mata. Tem pelo menos a paz lá em cima. Né? Ah, me tem, como é que eu vou fazer isso tudo, mano? Na verdade, essa parte aqui não tem nada, né? É. Ah, essa aqui que tem. Aí tem que botar aqui, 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 aqui. Ué, aqui não é o caminho? Você tá de brincadeira comigo. Ah, eu tenho quatro negócios, agora tem que abrir lá embaixo, né? É verdade. Então calma. Solta o laser. Meu Deus. Eu não preciso pegar aquela porra aí que é só XP, então foda-se, vamos descer. Valeu, falou! Agora é só abrir a porta. Progresso, tão sonhado progresso. Rapaz, o que você quer, Golo? Agora chega, né, de brincar com gravidade? Que tal? Acho que pelo visto não, né?
Seu altar devia fornecer energia para tudo que eles construíam. Veja o que ele fez. Ixi, todos os Gollum morreu. Menos ele. Imagina o segundo, sabe o destino deles. Espero que eles nos perdoem. Uma vez que estamos vivos, eles se foram. É, mas não foi a gente que matou, não, velho. Não. No! Como que eu saí vivo disso? Tem um ponto que os lasers não se cruzam aqui. Como que eu pego impulso para ir para aquele ali de cima? Talvez seja aqui. Escutar 100. Fala aí, 100. O elemento dos ventos está na nossa frente, dentro do coração desse lugar. Essas ruínas são tudo que sobrou dos Gumon, mantendo o destino deles em nossas memórias. Como perdeu quem ele amava, Gumon é o último da espécie. Olha, vamos devolver a luz desse lugar, por Nibel e pela memória dos Gumon. Vamos restaurar o elemento dos ventos. Vamos. Thank you.
socorro. Tô bem. Tô bem. Caraca, maluco. Foi tenso.